E aí, galerinha, canal Prospecção Sondagem na área, sejam todos muito bem-vindos aí, ok? Já lasca o seu like aí, deixa os comentários, o que que vocês acharam aí. E é o seguinte, né? No vídeo anterior mostrei para vocês as rochinhas que eu encontrei, né? Com as pintinhas de ouro aí, nós moemos ela, né? E tô levando ela na bateia agora. Bacana? Acompanha comigo aí. Já deixe seus comentários, participe aí, galera. O país nosso é rico demais. É muita riqueza. A roxinha tá parecendo um talco, né? Um talco, uma pedra, uma rocha de cor cinza, né? E eu moí ela aí. Só fazer um teste aqui na bateia. Bacana? Dá uma força para nós aí. Já deixe seu like aí. Vamos juntos aí caminhando. País nosso é rico demais, muita riqueza. Vou compartilhar com vocês aí. E aí, galerinha, colocando aqui agora um pouco de detergente, né? Pra poder tirar alguma gordura que tiver. Acho que a mão tava com uma gordura e atrapalhou um pouco, né? Se inscreva no canal, dá força pra nós, beleza? Canal Prospecção Sondagem na área, ó. Vamos juntos aí caminhando, né? País nosso é muito rico, riqueza demais nesse Brasil. E aí, galerinha, o que acontece? Dá para vocês irem lá no fundo da bateia. Olha aí. Ourinho bem fininho, tá vendo? Olha lá. Ourinho talco, ourinho bem fininho. Tá dando para ver aí? Show de bola, galera. Ourinho bem fininho aí, ó. Tá vendo? Acompanhando aqui a areia negra aí, que é o minério de ferro. Pausa aí. Finalzinho aí da prova, né? Que eu mostrei pra vocês. Dois pedacinhos da rocha que eu quebrei lá, mano. Olha pra vocês verem, ó. A areia negra e as pintinhas de ouro lá no fundo.
Tá dando pra vocês enxergarem? Vamos ver, né, galera? Ourinho em pó. Ourinho em pó aí, ó. Entendeu? Tá lá no fundo, lá, ó. Junto com a areia negra. Tá dando pra enxergar, hein? Ou seja, o lugar tem ouro, né? São os indicadores aí do ouro aí, ó. A região é muito rica, né? Esses dois fragmentozinhos que eu peguei. Bacana? Aí, ó. Vou estar fazendo um outro vídeo aí depois. Vou moer toda a rocha, né? Vai dar uma quantidade maior aí. E nós voltamos a filmar aí. Bacana? Olha aí. Olha lá. Pilãozinho lá. Pilãozinho. Olha aqui. Acompanhando aqui. Tá vendo aí? Junto com a areia negra. Os pintinhos de ouro. Olha lá, coisa linda. Vendo o ouro em talco? Bem fininho. Olha aí. Entendeu? Dois pedacinhos da rocha que eu quebrei, né? E moí aí, ó, na mão mesmo. Vou mostrar pra vocês aí, ó. Aí, as pintinhas no meio da areia negra. Viu aí, galera? Ourinho em pó. É isso aí, dá uma força para nós aí, deixa nos comentários o que vocês acharam, compartilha aí, inscreve no canal, não esqueça, né? Tá trazendo vídeos melhores aí, maiores para vocês, bacana? Vamos junto caminhando aí, forte abraço aí, valeu!